Agora um caso curioso. Um pastor de Jaraguá do Sul chamou atenção na última madrugada por estar pregando de uma forma um pouco diferente. O Moreira volta para contar essa história para a gente. Diga lá, Moreira. A ideia desse pastor chamou a atenção dos moradores da cidade de Jaraguá do Sul. Não era para menos, né? Era essa mesma a intenção. Utilizando um balão, ele. Ah, chamou, convidou as pessoas a congregar novamente, aquelas pessoas que deixaram de ir à igreja por conta da pandemia, ele convida essas pessoas a, a voltar a congregar novamente, evangeliza, fala da palavra, utilizando um, um alto-falante, né? enquanto o balão percorria os bairros ali da cidade, chamava e muita atenção das pessoas, ah, inclusive no balão ali tinha. Frases escritas, uma delas que Jesus está voltando, enfim, uma forma muito criativa, diferente de evangelizar, de chamar a atenção das pessoas e trazer também uma palavra de conforto nesse momento tão delicado e complicado que nós estamos passando. Isso aconteceu lá na cidade de Jaraguá do Sul, o pastor ainda não foi identificado, não se sabe quem é essa pessoa e qual igreja. Ele pertence, mas que foi uma ideia criativa e chamou muita atenção. Isso é fato aqui na região norte do estado de Santa Catarina. Eu volto contigo aí no estúdio. Obrigado, Moreira, pelas informações. Agora eu lembrei de um outro caso, né? Para quem não lembra, do padre do balão. Aquela história que ele tinha saído do Paraná, o objetivo era vir aqui para Santa Catarina, mas deu tudo errado. Acabou indo parar lá no Rio de Janeiro e depois foi encontrado. Menos mal que esse padre aí que a gente viu, esse pastor colocou só nesse balão as caixas, né, de alto falante para poder comunicar as pessoas para que vão até a igreja, né, tenham esse seu momento de fé nesse momento tão difícil que a gente está passando em meio à pandemia. Foi um pouquinho mais consciente, né? Ainda bem.